você nunca deve falar sobre custos, né, com o seu cliente. Você deve entregar para ele o benefício daquela peça. Você vai falar que é uma peça confeccionada à mão, que é uma peça única e exclusiva, que foi feita para o bebê, com todo carinho. Você vai gerar valor naquela peça. Então, aquela peça ela tem um bom acabamento, ela tem uma etiqueta, ela tem uma boa embalagem. E tudo isso você nem precisa se explicar muito, porque como você já vai estar trabalhando com a ferramenta da internet, você pode, inclusive, já gerar valor gerar valor do seu produto no seu cliente através da internet.